Olá, boa tarde. Boa tarde, meninas. Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Estou de volta. Esta semana com um projeto muito giro. Vamos fazer aqui uma bolsa que eu já deixei as fotos esta semana. Muito boa tarde para as minhas meninas todas que estão a entrar. Ora, então o projeto desta semana é esta bolsa. Vamos fazer com retalhinhos e, como eu já tinha deixado no direto desta semana, vai ser noutros tecidos, está bem? Porque eu vou fazer com tecidos da nova coleção da Tilda. E como só puderam ser publicados ontem estes tecidos, eu não tive com paciência para estar a fazer um com os tecidos novos e depois hoje ia fazer outra vez outro para vos mostrar. Então faço dois diferentes, é o mesmo projeto, mas com tecidos diferentes, como eu já vos tinha explicado. Então, o projeto desta semana é esta bolsa, com o bolsinho à frente, com estas mariquices todas. Atrás vai levar um bordado que não é este, tá? Não é este bordado, é outro, tá? Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde. Então, é assim, em relação ao bordado. Boa tarde para a França, para a Sandra Correia. Nunca lhe dei boa tarde, Sandra. Agora vai diretamente para aí, para si, tá bem, querida? Então, é assim. Eu estou só por aqui um bocadinho mais baixinho. Eu estou a preparar uma coleção de matrizes, na qual inclui este bordado que eu vou pôr hoje no projeto. Assim que a coleção estiver pronta, aliás, os desenhos estão prontos, falta agora fazer a programação deles para fecheiro de matriz. Assim que estiver prontos, eu coloco tanto aqui como no site, como na página das matrizes que tenho pronto e com o valor, está bem? Porque assim, infelizmente é uma coleção que eu não vou deixar grátis, está bem? Peço desculpa, mas eu também tenho que pagar e também me custa muito pagar estes trabalhos, por isso é assim. Mimos da Vera, temos aqui a perguntar qual a máquina que aconselha para bordados para iniciar? Ora, eu. Mimos da Vera, primo que se chama Vera. Então é assim, eu comecei com uma Bernina Chicago 7. É fantástica. Super satisfeita com a máquina. Para este tipo de trabalhos de artes costura criativa, peço desculpa. De costura criativa é o suficiente. Eu estava super satisfeita. Mas eu só troquei de máquina porque eu às vezes não é só isto que eu faço, não é? Eu às vezes também tinha aí pessoas que tenho clientes que me pedem para personalizar roupa, tinha que fazer logotipos muito grandes para pôr tanto à frente como atrás nas suetes, e então decidi avançar para um modelo superior. Então o que eu tenho atualmente é uma Bernette B70. Tá? Também é espetacular. A diferença é que esta aqui já traz três bastidores, traz um bastidor extremamente grande que dá para esse trabalho que eu queria. Porque de resto, tanto uma como outra fica muito bem servida. Eu falo por mim, não é? Sei que há pessoas que têm outras marcas, certamente também devem estar satisfeitas com essas outras marcas, mas esta marca que eu uso eu gostei muito, tá? Ora, de nada, escusa estar a agradecer. Estamos aqui todas para o forró bodó da tarde, tá bem? Então, meus corações, é assim. Eu tenho voias de encomendas, porque está tudo tonto. Querem todas o kit. Agradeço a todas de me terem encomendado os kits. Como são muitos, eu vou fazer tudo por tudo por tudo. Na terça-feira é feriado, vou pôr aqui o pessoal em casa todo a trabalhar para ver se eu na quarta-feira consigo colocar os kits todos no correio. E como vão em correio registado, penso na quinta, então mais tardar sexta estão com vocês, tá? Mas assim, na eventualidade de haver aqui algum atraso, em cortar materiais, porque assim, eu sou sozinha, né? Eu também aviso, tá bem? Também deixo uma mensagem no Facebook a dizer: meus amores, envio só quinta ou envio só sexta. Mas eu espero conseguir enviar tudo na quarta-feira, tá? Na quarta-feira. Pois é assim. Já me perguntaram várias pessoas em relação a este vídeo, e depois como é que é, como é que não é, se ele fica disponível.
fica sempre disponível o vídeo aqui na página do Facebook. Eu no fim da aula, eu vou fazer o download do vídeo e ponho também no YouTube. Estão a perceber? Quem for ao YouTube e pesquisar Cocarecos, tem lá as aulinhas todas, tá? Pronto. Ainda tem kits, porque assim, isto é um kit que eu não tenho tão material específico. Assim, tem materiais específicos, mas como é? Tecidos são coleções novas. O material que ele tem, no fundo, são coisas que eu consigo ter em quantidade. Há kits, tá? Por exemplo, se fosse um kit com um fecho diferente, uma coisa, às vezes eu estou um bocado limitada a esse toque, tá bem? Por isso, quem quiser kits, é só mandar mensagem privada, tá? Mandem mensagem privada, que eu depois, no final da aula, vou apontar tudo e entro em contato com vocês. Uma de cada vez, às vezes demora um bocadinho mais, uma de cada vez, tá? É assim, para a semana, também tenho um projeto muito giro para fazer. Vai ser um desafio para mim. Um desafio muito giro, porque assim, eu arranjei uns fechos novos, que é um fecho duplo, e eu nunca fiz aquilo. Nunca. E eu comprei, mas pensei assim, bem, eu vou, até disse ao meu marido, olha, vou levar isto, ele, mas tu sabes fazer isso? Epá, se eu não souber, tenho que arranjar, tenho que aprender. Não, mas não, penso que não seja difícil, e durante a semana eu vou fazer o projeto, para vos mostrar também. É uma bolsa muito gira, é mais multifunções, porque ela é com fecho da avó, tá? Vai ser com fecho da avó, mas pronto, acho que vocês vão gostar. E se calhar também lhe vou pôr um bordado, porque vocês gostam bem de bordados. Vou arranjar assim um bordado horroroso para lhe pôr. O que é que vocês acham? Sim. Ok, então, princesas do meu coração. Eu já adiantei aqui algum serviço, porque há coisas que vocês já sabem fazer e não há necessidade de eu estar a fazer em direto, tá? Então, eu já me adiantei e vou-vos mostrar onde é que eu já me adiantei. É assim, o bordado desta semana é este. É lindíssimo, são duas meninas e esta menina aqui, que é uma fofa, está a ajudar, está a pôr a outra debaixo do chapéu de chuva, tá? Pronto. Este é o bordado da semana. Este bordado faz parte da coleção que eu estou a criar, tá bem? Prontos. Ai, gosto dessa palavra! Coca espetacular! Opa, adoro! Adoro! Obrigada, Helena! Adoro! Adoro essa palavra! Então, o bordado vai ser este, os kits desta semana. Esse o kit, como vocês já sabem, vai com tudo. Olhem, eu vou mandar as florinhas, vou mandar a fita para o lacinho, vou mandar taxas, arrebites, fita. Ele vai levar esta fita que está em veludo, também vai com a fita de veludo, vai com os pomponzinhos, vai com o fecho, com os metais todos que isto levar. Por isso, estejam descansadas que vai com tudo, tá? Claro que vocês não são obrigadas a usar os materiais ou esses apontamentos que eu coloco, tá? Pois é óbvio, quem quiser dá o seu toquezinho final ou mete outro tipo de acessórios para completar o projeto. Ou não mete nada. Mas acho que vocês vão meter. Porque eu tenho aqui uma coisa aqui assim de gira que eu acho que é fazer no projeto. Acho que vai ficar muito gira, tá? Então, eu já adiantei serviço, de qualquer das maneiras eu vou-vos mostrar os moldes e vou-vos mostrar o que é para cortar cada um deles, como eu costumo fazer sempre. Embora, assim, quem quiser depois o kit já vai tudo cortado. Quem quiser os moldes, depois também vai tudo escrito nos moldes, está bem? O kit leva os moldes incluídos, tá? Pronto. Então, eu vou-vos mostrar os moldezinhos. Isto é uma bolsa que eu já fiz há algum tempo, acho que já fiz há mais de 2 ou 3 anos. Tchau, Clara. Clara, deve ser a italiana, mas olha, disse tchau e a gente disse tchau. Então é assim, isto é uma bolsa que eu já fiz há algum tempo, embora tenha-lhe dado aqui agora um toquezinho, porque coloquei-lhe uma lateral que ela não tinha, pronto, e fiz-lhe aqui alguns pormenores. Porque assim, vocês qualquer molde que vocês têm, vocês conseguem sempre
ajustá-lo a outra coisa, não é? Por exemplo, eu posso ir buscar o molde de uma bolsa, que foi o caso desta. Isto era uma bolsa simples, só frente e trás. Ah, de Génova, Itália! Como é que se diz boa tarde? Boa tarde! Olha, boa tarde em português. Tchau, em português. Eu não sei, eu não falo italiano, por isso, olha, fica assim. Corações, corações para a Itália. Então, eu estava a dizer que eu fui buscar um molde que eu já tinha e fiz algumas alterações, não é? Perante aquilo que eu tinha imaginado fazer. E é isso que nós podemos fazer em todos os projetos que nós temos, tá? Ir buscar um projeto e dar-lhe um toque nosso. Podemos aplicar um bolso quando não tem, podemos inventar um bolso diferente qualquer, para pôr assim numa frente pronto, do projeto, o que quer que seja. Mas dá sempre para inventarmos, tá? Então, isto é a frente e a parte de trás, é o painel principal. Ele tem este aspecto, tá? Este painel principal nós vamos cortar duas vezes. Duas vezes, peço desculpa, duas vezes para fora, que é, eu vou utilizar linha alentejano com brilho. Essas duas vezes para fora levam entre tela e estabilizador, tá? E duas vezes para forro, esta peça. Então, o que é que eu fiz? Eu já tenho aqui os meus estabilizadores aplicados, que é para a gente andar este passo para a frente, visto que toda a gente só pôr estabilizador, tá? Esta é da frente. E esta também é um painel principal que eu já vos explico o que é que eu fiz aqui, tá? Então tem dois painéis principais e tem os seus respectivos forros, tá? Está aqui um forro. Pronto. Este é o painel principal. Depois tem uma lateral. A lateral eu vou trabalhar em camurça azul. Isto é assim um azul escuro, mas ele é mate, porque é camurça, é assim fofinho, tá? Este material não leva entretela, não metam entretelas nas camurças, neste tipo de peles sintéticas, não metam entretela, tá? Porque isto depois com o ferro, como é óbvio, vai tudo de vela. Então, esta peça só vai levar estabilizador. Se for tecido, metem entretela, se for tecido. Mas se for assim estes sintéticos, não coloquem entretela. Só leva estabilizador e tem que se cortar uma para fora e uma de forro. Eu já aqui tenho o forro, que é um azul às risquinhas brancas. Depois, vamos ter o bolso da frente. O bolso da frente é este molde, tá? Isto são apontamentos que eu tenho aqui, que eu escrevi, mas também vão escritos no molde. Então, este bolso da frente, vocês podem fazer o bolso todo igual, todo um só tecido, ou fazer como eu fiz. Vamos utilizar vários tecidinhos e depois fazer o bolso com esses tecidinhos todos, tá? Boa tarde a todas que estão a entrar agora, tá? Boa tarde. Eu estou a falar que eu não queria perder muito aqui no meu raciocínio. Então, este bolso de fora corta-se duas vezes. Uma para fora com entretela e guata fina. Para quem ainda não sabe o que é guata fina, é este material que ela tem cola, tá? E do outro lado é fofinha. Aliás, este é um material muito fofinho, mas vai nos kits, está bem? Pronto. Isto, o bolso de fora, quem quiser fazer em tecido normal, é só colocar entretela e arranjar um forro. O que tem entretela leva também a guata fina, tá? Pronto. Este bolso eu vou fazer com os tecidos novos da Tilda, tá? Com estes aqui em tons de azuis. Vai ser para este bolso da frente, tá? Pois eu mais à frente eu vou-vos mostrar tudo com mais atenção. Olha, esta peça já está. Ai, não cortei o forro daquela peça. Esqueci-me. Está mal. Depois vai ter um bolsinho interior, que eu aqui cortei o valor de um bolso. O bolso é deste tamanho. Pronto. Mas eu cortei um bolso e meio de forro. Eu já vos vou explicar porquê quando nós chegarmos a esta parte, tá? Vai ter uma alça de mão, que é esta peça, que depois é dobrada assim a meio, tá? E vai ter um fecho de 30 centímetros, podem pôr 35 se quiserem assim aquela parte fora mais compridinha. Pronto. Mas isto vai os moldes todos explicadinhos com tudo. Então, eu vou começar a trabalhar porque depois isto pode ser um bocado extenso e é para não se perder também muito tempo. Então é assim, o que é que eu já adiantei? Eu já adiantei aqui a colocação do estabilizador. Boa tarde, Liliana Pereira, Karina de Carvalho, Carmen Mira.
falou, vocês são bués, mas eu gosto tanto que vocês estejam em todas. Vou só pôr aqui o meu... Aqui, ok. Olá, Lina, Dulcineia Matos, boa tarde. Ana Marçal da Suíça. Alô, Suíça. Pronto. Então é assim, eu tenho os dois painéis cortados. O de trás eu já mando com o bordadinho feito. O da frente, o que é que eu fiz? No fim de pôr o estabilizador, vocês já sabem que o estabilizador é posto à beirinha, mete-se tecido com alfinetes e é colocado, é feito com uma costura normal à beirinha da peça toda. Sim, ó Carmen Mira, o molde, mando mensagem privada a dizer que era o molde, está bem que eu depois mando-lhe isso tudo. O molde custa 5€, mais os portes são 2,5€. O kit custa 25€, mais os portes em correio registado, que são 3,45€, tá? Ok, então depois o que é que eu fiz nesta peça? Eu fiz risquinhos, eu vou juntar mais para ver se vocês ainda conseguem ver aqui que eu ainda não apaguei. Com a caneta de... Aquela caneta de tecido. Que é uma caneta vermelha. Ainda se nota aqui alguns risquinhos a vermelho. Prontos. Então é assim. Fazem risquinhos na diagonal. Estes risquinhos estão de 2 em 2 centímetros, tá? E estes aqui também. Seja na diagonal para a esquerda ou na diagonal para a direita. Estão de 2 em 2 centímetros, tá? E eu aqui fiz uma costura... que na minha máquina é o ponto 02. Ou seja, vocês podem fazer com a costura normal, em cima desses dessas linhas, ou se quiserem fazer com aquele ponto que eu chamo-lhe o ponto triplo. Mas vocês veem nas vossas máquinas, é como se vêem três filinhas do ponto normal, seguidas. É esse ponto, tá? Eu vou virar aqui e vou-vos mostrar. Olha, então, o ponto é este, assim, estão a ver... Este é o ponto que eu fiz para fazer este, é este aqui. Também pode, eventualmente, fazer este, tá? Prontos. Mas isto é uma opção minha, foi uma opção minha, tá? Quem quiser, faz costura normal. Eu quis fazer este ponto triplo, porquê? Porque parece que o ponto fica mais grossinho, tá? No fim de fazer isto... E isto agora, vamos cortar os extensos, tá? Ah, a Liliana, mande-me uma mensagem privada, tá bem? As pessoas que quiserem o kit ou quiserem os moldes, basta mandarem uma mensagem privada, que eu depois no final do direto eu respondo a todas. Tá, porque assim é complicado. Porque eu depois já vi o quê? Tenho aqui 400 comentários durante o direto. Tenho que andar a procurar nos 400 comentários. Se vocês mandarem mensagem privada, eu falo com todas, tá? Não se preocupem. Tá. Ora, então agora, eu já coloquei o estabilizador, porque eu estava a dizer que já adiantei um bocadinho, que era para não estar agora aqui a perder tanto tempo a fazer este quilt e a pôr o estabilizador, isso... São coisas que vocês sabem fazer, não são difíceis de fazer, tá? O quilt é opcional, não é? Não tem que fazer. Mas o estabilizador, já sabem, metem o tecido em cima do estabilizador, alfinetes à volta e fazem uma costura à beirinha em toda a volta. Depois, então, cortamos o estendo, que é o que eu vou fazer agora. Oh, Helena, é assim, eu fiz este ponto... E pus em, no 3, que é para ficar assim mais abertinho, porque acho que o normal dele é para aí 2. E eu pus no 3, pode abrir um bocadinho, mas experimente em vários pedacinhos de tecido até ter aquilo que você quer. Ah, experimente com um bocado de estabilizador por baixo ou quarta, porque isto, o efeito que eu quero nisto é que ele fica acolchoado, deu um efeito acolchoadinho, assim, altinho, está a perceber? Experimente primeiro antes de fazer, tá? Ora, cortar aqui os extentos todos. Ora, aqui. Tenho aqui umas linhas, porque isto eu fiz antes do almoço. Agora é assim, sexta-feira eu vou fazer o sorteio, tá? E...
todas as pessoas que compraram o kit vão estar já incluídas no sorteio. Não tenho que pagar nada mais. Todas as pessoas que compram o kit semanal ficam habilitadas a ganhar a bolsa que eu faço, tá? E como as pessoas que compraram o kit, vou ter um kit igual ao que eu vou fazer hoje, eu depois deixo à consideração da pessoa que ganhar, se quer o kit que eu vou fazer, se quer a bolsa que eu vou fazer hoje ou se quer aquela outra que eu fiz, tá? Mas isso são pormenores. Quem quiser entrar no sorteio, caso não tenha comprado o kit, basta pagar 1 euro e fica habilitado ao sorteio, tá bem? Ora, cortar aqui os excedentes. Sim, às vezes é necessário alterar a tensão da linha ou mudar o calcador, porque as máquinas também dizem isso, está bem? Se é preciso alterar, mudar de calcador ou não, tá? Porque há pontos que só trabalham com certos calcadores, tá? Olha, agora vou aqui também à lateral, que eu também já coloquei o estabilizador. Vou cortar o excedente. Todas sabem fazer isto, que é colocar, aplicar o estabilizador, tá? Não, quem comprar o molde não fica habilitado. Quem comprar o molde e quiser entrar no sorteio, paga mais 1 euro para entrar no sorteio. Acho que é um bocado justo, até porque as pessoas que compram o kit, não é? Pagam um bocadinho mais, não é? Mas acho que assim as coisas estão mais equilibradas. E têm todas a mesma oportunidade de ganhar. Todas as meninas que compraram o kit têm todas a mesma oportunidade de ganhar. Se acharem que não é justo, digam-me. Que eu também não quero ser injusta para ninguém. Ora, vou cortar aqui este estente. Corações da minha Elisa que está nos Açores. Olhem, eu vou ter que telefonar. Olha, Elisa, vou ter que telefonar à Sara porque eu este mês já não consigo ir aí. Tá? Sim, Carmen, eu vou vender a coleção. A coleção tem 16 bonecas, 16 bordados. Mas ainda não sei o valor que a coleção vai ser. É uma coleção que eu desenhei e que agora está no programador para ser programada para matriz. Já tem alguns horrorosos, mas ainda não estão todos em matriz, tá? Então, é assim. Agora, já cortei aquele estente. A primeira coisa que eu vou explicar como é que se faz é o bolso da frente, tá? Então, eu vou pôr o telefone mais ali atrás, mas de frente para a minha cara, porque nós temos uma menina que nos vê, não sei se é a única ou não, mas foi a única que se queixou. Que ela pronto, tem problemas auditivos. E então assim ela também consegue ler pela minha boca, está bem? Oh, Elisa, é assim, eu também vou te explicar, é muito fácil de entender. Como vocês todas sabem, eu tenho falado que a minha mãe tem estado no hospital internada. Infelizmente não foi dos melhores prognósticos que a gente tivemos, mas não foi o melhor diagnóstico, assim é que é. Mas o problema que ela tem é tratável, ou seja, a minha mãe vai ter que passar por um processo de quimioterapia. E também é difícil para mim, mesmo que ela esteja no início da quimioterapia, tendo cá o meu irmão, tenho imensas tias que são umas queridas, tomam todas muito bem, quanto umas das outras, porque elas são todas irmãs, são muitas, e moram todas ali pertinho. Eu não me sinto confortável em sair, percebe? E saber que a minha mãe está cá, não é que ela não esteja autónoma. A minha mãe está autónoma, faz a vidinha toda dela, com algumas limitações, como é óbvio. Mas também não me vou sentir bem. Eu também tenho cá o meu irmão, que mora em casa dos meus pais. Mas é uma coisa mais minha, estou-me a fazer entender. Eu não me sinto confortável em sair, não é? Se fosse de um dia para o outro, pronto, tudo bem. Mas a minha ideia, o que eu queria era ficar aí 3, 4 dias. Não é agora, mas noutra oportunidade virá. Mas eu espero que vocês me entendam e peço desculpa mesmo
do meu coração, mas é assim, a minha mamãe está primeiro, está bem? E acho que vocês entendem toda a situação. Vamos continuar, está bem? Porque não vale a pena estarmos a pensar nestas coisas, ela vai ficar boa, vai ficar linda e maravilhosa. Então, vamos para o nosso bolso da frente. Vou pôr o meu telefone ali mais à frente, que é para vocês me poderem acompanhar. Então é assim, o que é que eu já fiz? E vai nos kits. Vão tiras de 7,5 cm de largura. Eu ainda não tenho bem a certeza da altura que eu vos vou mandar. Isto porquê? Estas tiras têm 25 cm de... Ah, obrigada. Obrigada a todas. Vai correr tudo bem, vai ficar tudo bem. Eu não me metam a chorar, que hoje já estive a chorar e não me metam a chorar mais, está bem? Tive que ir para a maquiagem para vir para aquela linda e maravilhosa para não estar a chorar. Pronto, não me metam a chorar. Pronto, então é assim. As tiras vão no vosso kit. Esta tira tem 25 cm de altura, mas nós só vamos precisar de 15. Ou seja, são 15 cm por 7,5. E são 5 tirinhas de 15 por 7,5. Só que o que é que acontece? Nós vamos fazer a alça. Que é assim, olhem lá. Esta alcinha que eu coloquei aqui também é com retalhinhos. Igual aos que eu coloquei aqui. Estão a perceber? Para fazer pandan. E se calhar também não é mau a gente. O que sobra daqui utilizamos para fazer a alcinha, para um pormenor ou outro que queiramos pôr na bolsa, está bem? Pronto, por isso, vai o kit, vai com as tirinhas todas de 25 cm por 7,5. Vocês fazem a primeira parte do bolso, o que sobra utilizamos porque somos muito aproveitadinhas. Temos que utilizar, por exemplo, a alcinha, se quiserem pôr um pormenor ao outro, e assim é melhor, está bem? Eu prefiro mandar a mais. Do que depois vocês andarem aí a contar milímetros, tá? Olha, neste momento tem que ser. Ai, obrigada, Inês. Vai correr tudo bem. Minha mãe é forte. Pá, não me metam a chorar, porque daqui a pouco estou para aqui toda chorosa. Toda. Como é que a minha Mafalda disse ontem? Ontem ela vestiu uma camisola que tinha. Aquele padrão assim, tipo tigresa, não é bem tigresa, chita. Então ela vai dizer que eu sou uma chita e tenho umas unhas arranhosas. Ou seja, que é umas unhas que arranham muito, então eram arranhosas e arranhosa. Vou ficar, eu só vocês me metem a chorar. Estão a perceber? Pronto, já passou. Então vá, eu vou começar a costurar. Eu vou-vos mostrar. Vamos utilizar pontos decorativos na máquina. Vou-vos explicar novamente como é que se faz aqui. Esta junçãozinha de tecidos e como é que vocês vão cortar depois o bolso. Alguma dúvida vão colocando, tá bem? Eu vou pôr aqui o meu telefone à minha frente. Aqui assim, deixem-me ver. Assim, até queria que o rapazinho ficasse mais em pé. Vou ligar a minha máquina. Eu penso que vocês estão todas a ver bem, não estão? Alguma coisa digam, tá? Liguei a máquina. Se calhar vou ter que levantar aqui mais. Se calhar vou ter que pôr mais assim, não é? Para vocês é melhor, para vocês verem. Mais assim. Ah, para ali. Exato. Assim está ótimo. Assim está ótimo. Então, a primeira coisa que eu vou fazer é o bolsinho da frente. Então, eu vou agarrar neste tecido e nas outras tirinhas e vou cozê-las. Eu vou pôr este no meio. Como ele é o mais escuro, este vai ficar no meio. Depois aqui vai levar outro e outro. E deste lado a mesma. Ah, ó Isabel, não faz mal. A gente depois fala. Ligue-me no final do direto, tá bem? Nós falamos depois, tá? Então, vou cozer esta e vou fazer assim, ó. Vou pôr esta. Vou pôr assim. E com este aqui, estão a ver? Vou fazer assim. E depois, deste lado do azul, vou fazer a mesma coisa, de um lado e do outro, tá? Então, ó, eu vou cozer. Isto é cozido ao valor do calcador, tá bem? Vou pôr aqui. Rematem bem no início. No início e no fim, tá bem? Vou-me aqui agarrar.
são tão mais comigo. Opa, estão-me aqui a mandar um beijinho. E depois estão-me a dizer assim: se querias ficar mais bonita com a maquiagem, não ficaste. É muito querida, não é? Obrigada. Obrigada, de coração. É. Marina Lopes, é assim, estes tecidos que eu estou a trabalhar agora, as tirinhas, já têm entretela, cada um deles, tá? Eu já pus entretela neste e no outro. E depois, então, é que eu os vou unir. Cada um deles já tem as entretelas, está a ver? Isto aqui já tem entretela, tá? Porque eu acho que, primeiro, este... Porque eles têm aqui uma... Ah, é assim, este é daqui... Assim é. Porque eu acho acho que não. Eles têm que ter primeiro a entretela, que é para ficarem, para depois ficarem bem postos. Porque se vai pôr a entretela, eu já expliquei isto. Se a entretela é posta depois deles estarem unidos, o que é que vai acontecer? Quando abrir as costuras e passar a ferro para colocar, para colar a entretela, vai-se ver essas bainhas do lado da frente, tá? Ó, então eu vou fazer já esta junção toda, tá? E depois quero ver os vossos peitos, tá? Tanto das pessoas. É verdade, Elisa Pádua. O kit é bom mesmo por causa disso, porque nós adiantamos muito serviço, não é? E adiantamos cortar, pôr as entretelas, andar ali de volta dos tecidos, não sabemos que tecidos é que devemos escolher, não é? Mas por isso, aqui nós adiantamos muito serviço com os kits. Esta coleção nova da Tilda está assim uma coisa fora de vulgar. Isto para mim é uma verdadeira Tilda. Olá, Pimpinela, mal linda! Ontem passei à tua terra, tipo pertinho da tua maison. Mas não te ia chatear, porque senão depois querias logo ir comigo e eu não me queria levar. Estou a brincar. Fui comer aí um bolinho. Estava a dizer, esta coleção saiu ontem, esta coleção da Tilda. E lembra-me muito aqueles, os primeiros tecidos Tilda. Isto para mim sim, é uma coleção Tilda. Aqueles que tinham aquelas cores... tudo bem que são mais vivas, são mais chamativas para verão. Mas se eu, já chegaram a ser assim coleções... Eu não gosto de roxos. E já saíram coleções com roxo, sinceramente, a mim não me diziam nada. Mas acho que esta coleção está maravilhosa. Está mesmo muito bem conseguida. Está com umas cores lindíssimas. E então agora, meus amores, trabalhem de si, Tilda, porque a coleção está assim... top! E faz trabalhos maravilhosos! Estão a ver? Eu já tenho aqui os meus tecidos cozidinhos, tá? Estão aqui todos cozidinhos. Agora, vou abrir as costuras com o ferro. Tenho aqui o ferro ao meu lado. Está aqui uma confusão, mas eu vou e aqui o ferro, eu vou vos mostrar para vocês verem que o meu bunker é mini, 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 mini. Estão a ver aqui o meu ferro? Estão a ver aqui? Este é o Zé António, o outro é o Zé Manel. Este é o Zé António. Então agora eu vou abrir aqui as costurinhas. Para que é deitar água? Estás a deitar água porquê, homem? Não te mandei deitar água. Ó, abrir as costuras com o ferro. Tá? Estão a perceber? A coleção está lindíssima. Está muito bonita. E está com os tons muito bonitos. Mesmo agora para o outono. Está com tons muito bonitos.
Olha, eu até fazia para mim tipo assim um casaco tipo gabardine com qualquer um deles. Com qualquer um deles. Ficava assim uma coisa. Mas pronto, como eu sou uma patareca, não sei fazer roupa, tinha que a mandar fazer. Estão a ver? Eu já abri as costuras todas com o ferro. E agora vou colar aqui nisto a guata fina com cola, tá? Que é este material. Isto também vai no kit, tá? Vou pôr aqui a guata e vou passar o ferro aqui por cima. É assim, não metam o ferro em cima da guata, tá? Metam o ferro por cima dos tecidos, porque depois ele vai ficar todo colado, a guata fica aqui toda colada. E a gente não quer isso, tá? Pronto. Tá? Vamos avançar aqui para este lado. Vou-vos mostrar. Estão a ver? Está tudo cozidinho. E tem esta guata aqui colocada, tá? Estão a ver que ainda se nota as costuras abertas? Tá? Não, Elisa, eu não dispenso nenhum dos meus homens. Nem o Zé Manel, nem o Zé António. Não dispenso. Então, agora. Eu tenho a minha máquina aqui com um tom azul. Que é assim um azul que vai mesmo puxar ao tom dos azuis aqui dos tecidos. E o que é que eu vou fazer? Vou escolher aqui um bordado, um ponto da máquina para fazer em cima da costura entre um tecido e outro, na união. Por exemplo, estão a ver, se eu consigo mostrar aqui. Olha, estão a ver? Eu aqui fiz este ponto em cima da união dos tecidos. Aqui também tem outro, estão a ver? Então é isso que eu vou fazer agora. Vou fazer em azul, em cima destes dois da ponta mais claros, e depois, se calhar, vou fazer ou neste tom, que é assim meio mostarda, ou neste tom que é meio salmão. Já vejo qual é que vai ficar aqui melhor. Se calhar vou optar pelo mostarda, que fica aqui muito giro. Aqui estes pontos, vocês podem fazer o ponto normal de costura, ou podem optar por um ponto bordado, tá? Eu estou aqui a optar por um ponto bordado. Tá? Vai ficar muito giro. Atenção, estes pontos decorativos, vocês têm que deixar a máquina puxar o vosso tecido. Não empurrem, porque estes pontos às vezes vêm atrás, tá? Eles vão, não andam só para a frente, eles às vezes têm que vir atrás. E nós estamos a empurrar o tecido e depois ele não faz o trajeto correto que ele deve fazer para o ponto ficar todo certinho, está? Ora. Pode fazer os pontos normais. Em vez de fazer estes pontos decorativos, pode fazer o ponto de costura normal. Isso é à vontade. Quem quiser também pode, por cima desta costura, fazer só o zigue-zague ou pôr uma fita decorativa. Isto é cada uma faz como gosta mais, tá? Eu vou fazer aqui um pontinho decorativo.
Pois, essas de mudar os discos, eu nunca tive, mas sei que também não é muito fácil. Oh, Isabel, o kit é de 25€. Já sabe, vai com os materiais todos e com os moldes. Se quiser só os moldes, são 5€, tá? Olá, Patrícia Moia, boa tarde. Então, eu já fiz aqui neste. Estão a ver aqui o pontinho? Estão a ver? E fiz no outro do outro lado, igual. Tá? Agora, aqui neste, que eu neste tecido ao azul, vou fazer outro ponto. Até vou mudar de linha. Agora, não sei se iria para este salmão. Se calhar vou mais para este aqui, que é um mais ou menos um tom de mostarda, que vai buscar ali tons daquilo. Fica muito mais giro. Porque este meu salmão... não é bem ao tom do tecido. Se o ponto decorativo não tem que ser igual agora, tá? Pode ser diferente. Ah, então, enfia-te lá a máquina. Eu agora vou fazer um diferente. Também é muito giro. Ora, ele trabalha assim, 32. Atenção! Ó, Isabel, os tecidos são todos iguais a estes que eu estou a fazer hoje, está bem? A bolsa, a outra bolsa que eu fiz e que deixei fotografias para vocês verem qual era o projeto, é que tem tecidos diferentes. Porquê? Porque eu não podia mostrar trabalhos feitos com o tecido, com os tecidos novos da Tilda. Só a partir de ontem. E assim, para ser ontem a estar a publicar, então eu decidi, faço uma hoje com os tecidos novos da Tilda e fiz uma diferente com outros tecidos de Tilda que eu tinha aí para vos mostrar. Depois mando uma mensagem, está bem, Isabela, que é mais fácil. Marina Lopes, quase queimava o salmão. Vitorina, boa tarde. Ana Marçal, é mostarda, é assim, um tom de mostarda, fica giro. Ah, o que eu vos ia para dizer, que isto é assim, eu depois perto-me. Sempre que vocês estiverem a fazer um ponto decorativo, o vosso calcador tem um risquinho no meio, não é? Neste caso, fazer um ponto decorativo a unir dois tecidos, não é? Ali no meio dois tecidos, metam esse risquinho na união dos tecidos, mesmo a meio. Porquê? Porque depois o ponto decorativo fica metade de cada lado dos tecidos. Isso fica muito giro, tá? Eu agora vou fazer aqui outro ponto, que é diferente... Parece ter umas vassourinhas. Isto também é muito giro. Cristina Lourenço, eu não... Ah, boa. Ó, Cristina, é assim, eu não publiquei moldes. Eu não... Ora, deixem-me cá ver. Eu fiz um vídeo esta semana, acho que foi na quarta-feira, que eu fiz um vídeo a explicar o porquê de eu não ir publicar moldes, tá?
Porque estes moldes não são fáceis de eu desenhar para pôr aí para pôr como uma imagem, não é? Eu não tenho nenhum programa, eu sou muito básica nessas coisas, eu não tenho nenhum programa para desenhar moldes, eu desenho tudo à mão. Pronto, desenho à mão, num papel, e depois à medida que eu vou construindo a peça, vou ver se eles são necessários serem ajustados. No caso deste, não foi, pronto, já está passado para cartão, que eu depois do meu definitivo passo para cartão. Por isso é que eu não publiquei moldes, mas todos os kits levam o molde, e quem quiser só o molde custa 5€, tá? Mais os portes. O kit custa 25€, mais os portes. E o kit já leva os moldes, tá? E leva também tudo cortado, e o material todo, tá? Pronto. Fica muito giro. Gostas da bolsa, Lídia? Pronto, agora vou-vos mostrar até os bordadinhos. Estão a ver? Aqui fiz um... Epá, isto eu não consigo mostrar muito porque a minha câmara não foca isto muito bem. Mas isto parece umas vassourinhas. É este aqui assim mais tão amarelado. E fiz este aqui que está mais escuro. Pronto. Ok. Então agora, vou pôr só aqui mais amarelado. Agora vou buscar este molde do bolso. Vou desenhar o molde em cima destes tecidos. Estão a ver? Assim, ó. Vou desenhar aqui o molde. E vou cortar o excedente. Mas atenção, isto para ficar bonito, nós temos que ter os meios do molde. Neste caso, isto funciona assim, temos que ter aqui este meio e este. Tá? E também temos que ter os meios no tecido. Como o meu tecido do meio é este azul mais escuro, eu vou achar aqui o meio aqui e aqui para ajustar com o molde. Tá? Ora bem, como a Sónia é assim um bocado palpita, pitosga, ali, estão-me a bater à porta, precisa alguma ciganita. Tu queres? Anda cá, abre a porta. Temos visitas hoje. Consegues? Abre a porta. Anda cá, amor. Eu queria fazer o vídeo contigo, mas primeiro tenho de buscar o tablet. Não precisas, anda aqui. Anda dizer olá às meninas. Olá! Mostra as carrapitas às meninas. Põe, põe, põe. Olá! Diz olá às meninas. Olá! Olha, está com pulgas nos pés. Vem aqui mostrar os carrapitos. Linda! Pronto, manda beijinhos às meninas e agora vai para o pé do papá. Está bem, Mora? Não, eu não posso ir para o lado do papá. Vai lá. Ela tinha que mostrar os totiches dela. Adora. Diz que quer ser o pipi das meias altas. E fazemos-lhe a vontade, não é? Não fosse eu uma pirosa como ela. Ó, então aqui no meu molde, eu não tenho os meios achados, mas também é uma coisa fácil. Aqui e aqui. Ok. Vou ajustar estes meios aqui também aos meios dos meus tecidos. Vou desenhar e cortar, tá? Aqui, vou fazer aqui o desenho. Hello! Canetas, já não sei delas, estão aqui atrás. Aqui uma caneta. Tá tudo certinho. É assim que vocês devem fazer o vosso bolso, tá? A bolsa no fim de feita, ela tem
30 e qualquer coisa por 20. Posso medir. Ora, no fim de feito, isto tem para que hora? Dois. Tem à volta dos 30, 32 de largura por 20 de altura. Entre as 18 e as 20 de altura. No fim de feito. E depois também tem a lateral. Então, é assim que vocês vão fazer o bolso. Primeiro unem tudo, que já vai com a entretela. Abrem as costuras. Metem a guata fina colada por cima dos tecidos. Não colem a guata do avesso. Não metam o ferro em cima da guata. Porque ele vai-vos queimar a guata toda. E fica o ferro todo sujo. Depois, então, fazem uns pespontos com pontos decorativos ou com pontos normais. De seguida, acham os meios neste painel que vocês montaram e vamos marcar o bolso e cortar, tá? Ausenda, fofinha, é assim, manda-me uma mensagem privada, tá bem? Manda-me uma mensagem a dizer, olha, queria o kit desta semana e eu depois, no final do direto, mando-lhe os dados todos de pagamentos, tá? Ora, marcar aqui o bolso. Ok, tenho o meu bolsinho marcado e agora vou cortar. E assim vocês cortam a peça inteira, não andam aqui a cortar os retalhinhos com aquele formato, com aquele. Assim é muito mais fácil e é a maneira mais correta de vocês trabalharem, tá? Vou cortar aqui as linhas todas. Tenho aqui umas linhas que me estão a estorvar. Então é assim, eu cortei o bolso. Estão a ver? O bolso está cortadinho. Está perfeito. Estão a ver? Tem aqui esta entretela toda atrás. A guata fina. E está perfeitinho o bolso. Estão a ver? As partes estão todas iguais. Tá? Agora, atenção a isto. Porque isto vai no vosso kit. Este desperdício que está aqui... Estão a ver que me sobrou, vamos guardar, tá? Porque vai dar para fazer a alça de mão e para o bolso. Estão a ver como eu sou papadinha? Vamos guardar estes pedacinhos que sobram do bolso, tá? Então, eu vou pôr isto ali de lado. Carla Cerejeira, o kit é de 25€, com os materiais todos, tá? Mais os portos são 3,45€. Olha, eu como não tinha cortado e no forro do meu bolso, vou aqui buscar um tecido. Vê se me cabe aqui neste bocadinho, não. Perdão. Deixa eu só ver se cabe aqui. Em algum destes bocados, o meu bolso cabe aqui. Mas eu mando-vos os moldes cortados. É que me esqueci há pouco... de cortar o forro do meu bolso, tá? Então, agora vamos buscar o forro. Eu até vou já marcá-lo, que assim é mais fácil. Vou marcá-lo aqui e corto no instante. Isto é o que faz ter uma Mafalda chata, que ela hoje de manhã estava assim um bocadinho para o chato. Boa tarde, Ana Luísa Abreu, Elizabeth Fonseca e Luísa Leite.
assim, todas sabem que os vídeos ficam aqui na página. Mas mesmo que vocês, à medida que vão fazendo o projeto, a ver o vídeo, que tenham alguma dúvida, vocês liguem-me. Façam uma chamada, uma videochamada pelo WhatsApp. Telefonem para mim, qualquer coisa, tá? Claro que é mais fácil eu estar no local e apontar com o dedo, coisas daqui e ali, não é? Ah, hoje não há doces? Não sei se a Luzia está aí para fazer doces. Tenho que perguntar à Luzia se hoje há doces. Não me disse nada. A Luzia que é a mulher dos doces. Mas eu não fiz doce nenhum, não. Hoje não fiz. E o meu cozinheiro foi para os coteiros. Eu vou ter um cozinheiro privado. Aliás, eu já tenho um cozinheiro privado. Olá, Céu Alves. Tudo bem? Meu filho vai ser um chefe de cozinha. E digo-vos já que ele cozinha bem para chuchu. Então vai ser o meu chefe. Só estou aqui a cortar este forro porque eu não tinha cortado. Para quem está a entrar agora, não sabe o que é que está a passar. Eu esqueci-me de cortar um forro para o meu bolso. E então estou a cortá-lo agora aqui assim em cima dos joelhos. Está para ali. Ok. Então agora vou agarrar no forro do bolso, frente com frente. E vamos cozer só aqui esta parte de cima ao valor do calcador, tá? Vou dar isto para aqui. Os alfinetes. E vamos cozer. Vamos pôr alfinetes. Já vos mostro. Tá? Olha, então eu coloquei alfinetes, aqui assim, virados para cima, que eu vou fazer a costura desta ponta até à outra, tá? Na parte arredondada do bolso, tá? Ai, vai ter um realizador! Ai, que chiqueza! Se realmente as mães são umas babadas com os filhos, é de melhor. Olha. Ó, então, vou começar. Remato bem. Já está. Vou tirar os alfinetes. Os alfinetes. Está a costurar. Estão a ver? Daqui se calhar vem melhor. Tem aqui a costura em cima. Como isto é uma costura com uma bainha redonda, eu vou cortar com a tesoura de zigue-zague a bainha, tá? Sem chegar à costura. Que é para poder virar e ela manter o desenho que ela tem, tá bem? Redondo. Agora, vou virar o forro, espreme bem a costura, tá? Ou seja, espremer a costura é, ao pôr o forro para trás, ele não pode se ver à frente, tá? Tem que ficar a costura mesmo aqui neste topo, tem que ficar a costura mesmo no topo, tá bem? Mónica Carvalho Eiras, boa tarde. Não perdeu muito, querida, não. Não, mas também o vídeo fica gravado e a Mónica depois pode ir ver, tá bem? Vou colocar alfinetes, que é para ele não se desbobinar todo, pronto. Pôr aqui vários alfinetes e vou fazer um pesponto mesmo à beirinha. Isto porquê? Porque a seguir eu quero lhe colocar aqui um folho,
como a outra também tem, não é? E então esta aqui vai levar um folha em veludo, que é assim maravilhoso. E a cor, olha, top. Este folho há na Loja das Artes, tá? Eu comprei lá e eu não, não trouxe tudo. Ela ainda tem lá algum, por isso quem quiser ir lá comprar, despachem-se. Porque eu segunda-feira vou lá logo às 9 da manhã buscar o resto. Sou muito má. Não vou nada. Zezinha, boa tarde, querida. Ora, mais um alfinete ou dois. Pronto, aqui está. Estão a ver com a costura espremidinha. Ou seja, vocês aqui em cima não estão a ver o forro. E agora vamos fazer um pesponto, mesmo aqui assim à beirinha, de uma ponta à outra, tá? Eu vou manter este tom, porque isto depois também não se vai ver. Vou manter este tom que eu tenho. Mas podem pôr outra cor, tá? Ora, vou abrir aqui o meu ponto para 3. Em vez de estar nos 2,5, vou abri-lo para 3. Tenho o meu pesponto feito. Estão a ver? Aqui o pespontozinho. Tá? Agora, vou buscar o meu folho, que é este peludo, e vou colar primeiro. Anocas, boa tarde! Boa tarde, Camélia, Lídia Vital. Também vais a essa loja. Opa, que horror, ainda nos encontramos lá. Fetal Gaio, acho que foi a senhora que esteve hoje comigo na Loja das Artes, hoje de manhã, não foi? Fetal Gaio, acho que foi. Anocas, olha Anocas, vou dizer uma coisa. Ou a gente encontra-se, ó, temos aqui um caso mal parado. Tá? Já deste os parabéns à nossa Soninha hoje, que a nossa Soninha hoje faz anos. Então, estava a dizer, vou passar aqui um fiozinho de cola... E vou colar aqui a fita. Como vocês podem ver, esta fita tem aqui uma costura. Então, eu vou colar mesmo pela costura. Ou seja, do lado do avesso, a costura vai ser a minha bitola. Ou seja, eu vou-me guiar por esta costurinha da fita, tá? Para ela ficar assim toda muito bem aconchegadinha. E depois, então, da colar, vou fazer uma costura em cima da mesma costura que a fita já tem, tá bem? Foi, pois, a Dona Fetal Gaio. Olha, vou-vos contar, esta senhora fez uns aventais, que é assim, uma fofura, e deu. Mas eu já ralhei lá na loja. Mas são lindos, lindos, lindos. Fez uns aventais tão fofos, tão fofos, tão fofos. Ah, agora cola. Cola. Eu uso esta cola à Block. Vou passar um fio muito fininho, não precisamos muita cola, porque ela até agarra cientistas ao teto, tá? Esta cola, vamos passar, ou seja, fizemos a costura à beirinha, não é? Vamos passar na parte de cima da costura. Ou seja, ainda ficou um bocadinho de bainha. Isto aqui são truques, tá? Isto são truques muito giros que a gente inventa. E agora, vamos colar aqui a nossa fita, aqui, deixa-me só ver se ela agora está bem posta, porque eu não quero isto aqui aldrabado. Agora toda a parte de trás a ajustar pela costura da fita, que eu vos estava a dizer. Olhem lá. Estão a ver? A fitinha colocada. E
Digo-vos já, quanto é que isto leva de fita? Deixem-me só... Isto leva 30 centímetros de fita, de folha, ok? Vou cortar este excedente que está aqui. E agora vou fazer aqui uma costura em cima. Posso fazer uma costura da mesma cor, posso fazer uma costura com linha invisível, posso fazer uma costura decorativa, qualquer coisa. Isto cada uma faz como quiser. Eu vou fazer com linha invisível. Ó, caiu. Quem não tiver linha invisível, pode fazer com outra linha, com uma linha normal. Até pode fazer um ponto decorativo, tá? Mas como eu quero pôr aqui outros piriris, eu acho que ela vai ficar gira, porque a própria fita já tem esta costura, não é? Ah, ó Marina, esta cola, isto é cola de silicone, da Block, mas elas na loja das artes têm, tá? Você liga para lá que arranja. Se não conseguir, diga-me. Que eu também posso deixar lá o seu contacto, você quer a cola, e depois elas ligam para si, está bem? Como eu fiz com uma cliente esta semana. Ok, já está. Não, eu na canela não ponho linha invisível. Há máquinas que dá, a minha embrulhou um bocado, mas se conseguir trabalhar com linha invisível na canela, pode colocar. A minha não deu. Pronto, estão a ver? Está aqui cozida, mas não se vê, pois não, porque a linha é invisível. Agora, só aqui fechar a minha linha invisível com um bocado de fita cola, que ela depois desbardalha-se toda. Ora, já tenho aqui o meu bolso. Estão a ver que ele fica tão fofo? E agora vou já decorar o bolso. Com tudo o que for de cozer, de aplicar, o que é que seja. Está a fazer a minha máquina assim. Então, eu tenho aqui umas flores. Onde é que elas andam? Estas. Para não fugirmos muito ao registro da outra, tá? Esta. Falta-me aqui uma flor que eu ainda há pouco mostrei. Já não sei nem... Como é que ela anda? Ah, está aqui. Sim, então. Eu tenho aqui várias... Isto são flores feitas com fitinhas de malha. Tá? Pronto. Tenho aqui estas cores. O rosa, o branco. Se eu vou colar aqui assim, por exemplo, uma rosa. Deixem cá ver qual é que eu gosto mais. Não, vou pôr a branca, olha. Mas qualquer uma fica assim, estão a ver? Vou pôr assim, por exemplo. Vou colar aqui assim a branca. Este aqui é tudo com cola, tá? Eu uso sempre a mesma cola. Flor branca. Tem esta pequenina, que eu também vos vou mandar nos kits, que eu vou pôr aqui no olhinho, tá? Então, vou pôr aqui cola no olhinho. E vou colar aqui esta folhinha azul. Tá? Vão ver? Está frio, Isabel. Também você está aí. Nas montanhas. Não é? Vou agora tapar aqui a minha cola, que ela anda muito babosa. Agora, vou buscar aqui um bocado de
linha. Aqui. É assim, eu tenho linha de tricô. Por acaso esta cor é gira, é um rosa salmonado. Isto fica giro com estas linhas, porque nós com estas linhas depois também podemos fazer assim coisinhas à mão. Mas eu mando-vos um bocadinho nos kits, está bem? Então é assim, com esta linha eu vou cozer aqui a medalhinha, tá? O sol foi-se embora. Sacana, o sol este ano foi-se embora muito cedo. Eu bem digo, deixa que nascemos no país errado. Devíamos estar assim, tipo... Ah! Olha, ó Lulu, eu não tenho. O meu marido está a chamar o meu filho para quê? O meu filho não está cá. Ok. Ora, então tenho aqui esta linha. O que é que foi? Chamaste? Não. Ah, preciso, sim. Não, o meu marido pensava que eu tinha chamado. Não. Pronto, então é assim. Isto é a linha de tricô, de crochê. Fazer renda. Renda é crochê, pois. Dou aqui o nó, linha dupla. Assim. E vou cozer aqui esta medalhinha. Esta medalhinha também vai no kit. Diz I love you. Tá? E para cozer, vou cozê-la por dentro do forro. Ou seja, não vou apanhar o forro, tá? Isto também é só um pontinho, só para ela ficar aqui agarrada. Podemos auxiliar, sim, depois com cola, tá? Debaixo da medalhinha. Eu estou a fazer esta parte agora, porque, por exemplo, esta medalhinha... Convém que o remate da linha fica aqui no forro, estão a ver? Depois ficava feio ver-se da parte de dentro do forro. Isto é só um pontinho e rematam do lado dentro, tá? Uma coisa assim simples. Ou seja, já pus ali a medalhinha. Agora, aqui uma linha chata. Agora tenho aqui, por exemplo, aqui uma chapinha que diz love. Posso pular aqui assim por baixo, também fica gira com cola. Também vai no kit, tá? Eu também estou cheia de calor, estou aqui no meu bunker, estou cheia de calor, mas se eu tirar a camisola, depois daqui a pouco estou a espirrar, que eu tenho andado com as sinusites. Agora, falta-me aqui um laço. Um laço. Eu vou ver o que é que eu tenho aqui de fitas que fiquem giras para fazer aqui um laço. Claro que eu sou fã dos laços, não é? Há quem não seja, mas eu sou, eu gosto muito de laços. E aqui o restinho, se calhar vai ficar giro ou não. Nem por isso. Eu só tenho aqui algum azul. Fica aí giro num laço. Este azul, não. Estão a ver? Isto eu quando estou a trabalhar sozinha, é assim, experimento tudo e mais alguma coisa até chegar à conclusão daquilo que eu quero. Tenho que pôr ali um cor de rosa. Um cor de rosa é que eu tenho que colocar. Acho que vai ficar assim mega. Então, tenho aqui esta fita. Vou-lhe fazer um laço. Tem que ser exato. Ou esta ou a azul. Corações, vejam lá. Qual é que eu faço o laço? Na azul ou na cor de rosa? Isto é um rosa meio salmão. Também tenho aqui outras cores. Mas se calhar as outras não têm nada a ver com isso. Cinzento. Cinzento também não. Ou azul ou rosa. Já. Azul, azul, azul. Então vamos para o azul. Pronto. Não se fala mais nisso. Tá? Azul. Vamos fazer um lacito.
com laço. Então, o lacito, em vez de eu fazer um laço com nó, tá? Eu vou fazer assim. Só assim, olha. Tem a fita. E dobram assim a fita, tá? Assim. E depois com linha, vamos prender a meia e apertar. Aproveito a linha que eu tinha aqui. Sou tão estragada. Já cortei a linha a mais, estão a ver? Mas não, tinha aqui uma linha grande, mandei-lhe uma naifada. Pronto, estou assim. Estão a ver? Fazem assim com uma linha. Passam linha ali a meio. E depois é só apertarem. Estão a ver que o lacinho fica fofinho. Vou só tirar daqui. Estão a ver? Fazemos logo assim um lacinho.